E pra Malu, pras meninas, nós fizemos essa geladeirinha. Também com caixinha de uva, né? Os pezinhos, as tampinhas das caixinhas de uva tá aqui embaixo. Tem o frio, ó, tem aqui o freezerzinho. Temos a caixa, aqui embaixo nós temos a parte da geladeira, né? Passamos o dia inteiro fazendo aí. E aqui embaixo nós temos a caixinha de fruta, ó. Ainda temos a caixinha de fruta. Então, fica essa criatividade também para as meninas. Acabamos de fazer a geladeira da Malu. Bacana, né? Pois é, papai, vamos inventar. O coronavírus tá aí. Ó, freezer, a geladeira, as mãozinhas, tudo bonitinho, beleza?